Eu sei que meu amor agora mesmo está querendo me assistir. Oh, gente, por favor, pra ela vá falar que agora estou aqui. Eu sei que meu amor agora mesmo está querendo me assistir. Oh, gente, por favor, pra ela vá falar que agora estou aqui. Na Amaral TV, na Amaral TV, nas segunda-feira às 18 horas, na Amaral TV, na Amaral TV, nas segunda-feira às 18 horas. Olá! Este é o programa Luiz Alves in Life, como diz a intro. A intro significa que todas as segunda-feiras eu estou aqui na Amaral TV e agora eu estou divulgando em todas as minhas comunidades, que são vários vídeos. Também eu estou divulgando em diversos sites, em todo mundo. Sempre como eu falo que eu divulgo meu programa em todas as Américas, é verdade. É só você entrar lá na Rede TV Net que você vai perceber que a Amaral TV está presente realmente em todas as Américas, mas principalmente em Portugal. Alô, Portugal! Aquele abraço para a América do Norte, América Central, todos os países da Europa, o Oriente Médio e... Amigo... Blah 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 bl